Brasil! Olá, senhoras e senhores do mundo cibernético! Sejam todos muito bem-vindos a mais um meu, a mais um seu, a mais um nosso Ei Games invadindo a sua tela nessa madrugada. Para você que curte a gente em todas as plataformas, seja carinhosamente bem-vindo ao nosso quartel-general para mais um programa insano, senhoras e senhores, nesse clima, nesse ritmo de quarentena, onde os videogames são os nossos grandes aliados. É claro que aqui no EA Games a gente não fica de fora dessa, né? Você vem junto com a gente, jogando junto com o Papito e se resguardando do coronavírus, porque ele não vai nos derrubar, belezinha? No programa de hoje teremos um dos grandes lançamentos do ano, um dos últimos lançamentos do ano também, diga-se de passagem, jogo que vem sendo extremamente bem qualificado aí, bem classificado e avaliado do ano até agora pela crítica. Tô falando de um jogo exclusivo de PC e Xbox que se chama Ori. Sim, é a continuação, o segundo jogo da série, e você vai assistir juntinho com a gente, beleza? Então já vai participando, hashtag Ori no EA Games, mande pra cá sua mensagem, sua participação, o seu alô, diz pra gente o que você tá fazendo aí na quarentena do coronavírus, como é que você tá se divertindo, como é que você tá se resguardando e evitando a propagação aí do contágio desse vírus, né? Vamos fazer nossa parte, aqui a gente faz fazendo o que nos move, né? Bora playar no Xbox One! Hora de Ori no EA Games, vamos nessa! Ah, gameplay é muito bom, né, ô Zordinho? Bom demais! Já estamos aqui na tela inicial do jogo, Ori and the Will of the Wisps, é o nome completo dessa versão, né? Ele que é a sequência do Ori and the Blind Forest, né? Que foi lançado, se eu não estou enganado, lá em 2015. Esse tem algumas novidades, como, por exemplo, save automático e etc. Vamos pressionar o A aqui para começar. Esse jogo tem um gráfico bem bonito, cara. Ele tem também uma trilha sonora bem interessante. Vamos ver se ele vai permanecer assim, né? Deixa eu dar uma olhadinha aqui nas opções de configuração, efeitos sonoros, volume da música, zona, blá, blá, blá. Ok, os controles também estão aqui no detalhe, né? Golpe de garra, alternar a roda de habilidades. A gente tem o modo planar, que é para ele poder voar mais um pouquinho. Investida também em escavação. E as capacidades, além do pulo no ar, que é o botão mais utilizado, né? A gente pode abrir o mapa por aqui, o inventário também. E pausar o jogo, além de mover Ori. Vamos lá, cara. Ori and the Will of the Wisps, que significa aí mais ou menos o quê? Ori e a vontade dos Wisps. Wisps seria o quê? Wisps acho que seria... Como é que eu posso dizer? Tufo, talvez? Um tufo? Eu acho que é isso. Na tradução. O Zordon sabe mais que eu de inglês, ele já vai me dizer aqui o que significa. Mas eu acho que seria Ori e a vontade dos tufos. Mas é que o Wisps, de repente, é um personagem, né? Vamos ver. Vamos pegar o save aqui nesse espaço vazio. É, pode ser tufo, pode ser mecha. O Zordon diz aqui que tufo não está errado. Muito obrigado. Vamos jogar no modo normal, né? O jeito como o Ori and the Will of the Wisps foi feito para ser jogado. Ó, gostei já dessa primeira legenda, que eu sempre falo isso aqui no EA Games, né, Zordon? E às vezes você fica me taxando como, pô, tá com medo de jogar no modo difícil. Não, cara. Toda desenvolvedora faz o modo normal do jogo a forma como ele deve ser jogado, como o desenvolvedor imaginou o formato ideal para aquele jogo, né? Claro que depois, se você zerar, você pode ir para o modo mais hardcore, o modo mais difícil, mais aconselhável. Se você não é um jogador hardcore de games, né? Se você é um jogador iniciante, um jogador amador e etc., aí sim você coloca no modo fácil. A gente vai colocar aqui no modo normal, que é como o desenvolvedor do game quer que a gente jogue ele, beleza? E aí está o Ori, essa belíssima criatura fofinha. Esse é um jogo de aventura em plataforma, para quem não conhece. Ele é desenvolvido pela Moon Studios. E começou, ó. Estamos no ninho da andorinha. Olha a trilha sonora que bonita, cara. Bem legal, né? Jogo distribuído pela Xbox Games. Para quem está perguntando, disponível em versões para Xbox One, que é onde a gente tá jogando, e também... Que
cara tá me chamando ali, velho. E também para PC, né? Para Windows. Será que já tem alguma coisa escondida aqui? Por enquanto, não. Eu não sou o melhor dos jogadores de plataforma. Mas vamos nessa, né? Nos lembramos do dia. O jogo tá localizado para português do Brasil. Deu pra perceber, né? Tem aqui uma redinha. Dá uma descansada. Nossas redes sociais estão aqui na tela para você. Você pode acompanhar o nosso programa e todos os episódios também na íntegra através do nosso YouTube, youtube.com/games. É aí, se inscreva lá no nosso canal. Pode nos seguir também, dar aquele follow maroto e acompanhar as nossas lives na Twitch, twitch.tv/eigames. E curtir os nossos conteúdos, os nossos memes, as nossas lives e todos os nossos convites e sorteios em instagram.com/eigames. Quando uma nova vida chegou a Nibel. É o nascimento da corujinha aí, ó. Nós a chamamos de Kun. Tá crescendo, né? Esse jogo foi lançado no último dia 11 de março. É um jogo bem recente ainda, né? Agradecendo, aliás, a Sony PlayStation Brasil, que enviou pra gente essa versão do game. Caraca, viajei, né? Tô confundindo. Não, é a Sony. Quem enviou pra gente foi o Xbox, Zordon. Esse jogo nem existe pra PlayStation, velho. Ó, aqui a gente já sobe aqui. É um jogo, basicamente, onde a gente resolve puzzles e encontra caminhos, né? Provavelmente não dá pra subir ali ainda, então vamos seguir pra cá. E aí, vovô? Eu tava confundindo com o Dreams, Zordon, que será o nosso próximo programa, inclusive, hein? Você que tá assistindo aqui, fique ligado que em breve teremos Dreams também no E-Games. No dia 20 de março, que é o aniversário do Zordon. Eu nem sabia que o Zordon fazia aniversário. Pensei que você fosse um espírito guardião, assim como o Wario, Zordon. E olha lá, gostoso, porém viscoso, Zordon. Ensinando a corujinha a comer ali os lagartinhos. Passando pelo inverno rigoroso. O jogo é muito bonito, cara. Obrigado, Xbox Brasil. O céu chamava por ela. E aí criou a asa e voou, né? Treme, treme as tabacas, viu, Osor? Já já a primeira dica do Password, hein? Até Gumo e Naru ouviram. Será que Gumo e Naru são essas outras criaturas ali? Possivelmente. Olha o primeiro voo aí da corujinha. Você gosta de coruja, Osordon? Ih, rapaz. Corujinha caiu, hein? Coruja significa sabedoria, né? Você gosta daí de virgens do Harry Potter, Osordon? Muito, muito boa lembrança. É uma figura que representa sabedoria.
Aliás, sabedoria, cultura, educação, conhecimento de uma maneira geral, é a única coisa que ninguém pode roubar de você, né, Zé? Já parou pra pensar nisso? Meu pai sempre falava isso pra mim. Ó, vamos ver se a gente consegue ir pra caminhos alternativos também, porque normalmente a gente consegue encontrar itens, outras coisas do tipo. Vamos aproveitar que o jogo começou pra valer aqui, vamos trazer a primeira dica do Password pra galera já ir respondendo aí em hashtag AllInWayGames. Vem com o papito aqui, Zordon, e já libera pra gente a primeira dica do Password nessa bagaça na tela agora. Vamos nessa. Muito bem, para liberar as dicas, vamos participando massivamente em hashtag AllInWayGames. A primeira dica de hoje diz, surgiu em 1986. Então é ali dos meados da década de 80, surgiu em 1986, para ser mais preciso, uma única palavra com 2, 4, 6, 8, 10, 11 letras. 11 caracteres, então, na palavra, não necessariamente letra, né? Pode ter número aí no meio. É, surgiu em 1986, hashtag AllInWayGames. Se você já sabe a resposta, mande pra gente, beleza? Em qualquer rede social, vale também o chat da Twitch aí pra gente liberar as dicas, a contagem, a resposta aí exclusivamente no Twitter, beleza? Vamos voltar pro jogo aqui, mano. Meu espírito guardião de luz aqui, o meu querido Ori. Tá loucaço. É, por enquanto eu não consigo usar nenhum outro comando a não ser o pulo e o caminhar. O jogo provavelmente vai fazer um tutorial aqui pra gente em breve. Vamos encontrar a corujinha aqui. Você está apaixonado por esse jogo, Zorda? Essa corujinha é o Kun, né? É uma corujinha macho. E ela tá vendo todos os outros, as outras aves voando, né? E ela não consegue. A resposta se encontra no passado, que significa que a gente deve ter que voltar, né? O passado fica pra trás, né, Zorro? Tentando ver se ele dá um dash, se ele dá aquela cavada, algum tipo de outra... ataque, mas por enquanto não. Então vamos ao passado. Último presente de uma mãe. Ele sobe aqui nesse cipó? Acho que não, né? Ah, sobe. Ué, ele sobe, mas não sobe. Como assim, bicho? Ah, no caso, Ori, né? Pô, queria subir lá, velho. Tem uma maçãzinha ali, ó. Vê se ele vai pra um lado ou pro outro. Não vai. Ah lá, ele já entrou lá dentro, hein? Acho que vou ter que passar por baixo, né? Qual o sentido de ter o cipó ali, né? Se eu não posso entrar? Mais pra me ensinar que tem essa jogabilidade. Sobe direto. Ele sobe por aqui, ó. Achamos já um baúzinho. Encontramos uma pena, a pena de Kuro. É, você obteve uma nova habilidade. Enquanto estiver no ar, pressione o RT para planar ou usar correntes de vento. Então, beleza, a tal da planada aí que eu falei, ó. A gente aprendeu agora. Isso aqui não serve pra nada, não, né? Beleza. Então, ó. Ele dá essa planadinha aqui, tá vendo? Dica 2 já tá na tela, hein? Tô gostando de ver. Não está presente no jogo. Então não está presente no jogo, ou seja, não está presente
em Ori and the Will of the Wisps. Uihu! Gostei de planar, hein, Ozon? Acho que a gente entrega uma peninha pra ele agora. Não é Kuno, né? É Kuro. Você deixou cair sua peninha aí, brother. Você empresta ela pra mim pra eu poder planar? Aí, ó. Por isso você não tá conseguindo voar, tá vendo? Tá com a asa quebrada aí, pô. Você percebe que os diálogos do jogo são mudos, né? Isso é bem legal. Instiga mais a nossa criatividade, né? O lado lúdico aqui da coisa. Fazer uma cosquinha aqui, ó. Eu acho que esse amigo aí vai ser o responsável por consertar a asa do Kuro aí. Passa um super bonder ali, ô Zordinho, ó. Faz a famosa gambiarra, né? Tá voando melhor, hein? Ah, e agora a gente controla ele, ó. Que beleza, hein? Juntos em novas asas. Ô, louco, velho. Ah, mas aí também ele não pula, né? O céu estava ao alcance. Mais ou menos, porque ele só dá uma rajadinha aqui, hein? Ah, agora ele deu mais. Ih, caiu. Ah, era troll. Voou que é uma maravilha, viu, Osório? De nada, viu? Consertei a asa da coruja, você nem me agradece. Que jogo bonito, cara. E a tendência é ficar mais, né? Como essa bela catarata aí nessa árvore gigante. Coruja não voa tão alto assim não, hein? Tomar cuidado. Descobrindo as belezas da natureza aí pelo céu. Passando por vulcões. Parecia o olho de Sauron ali, filho. Corujinha, acho que você já foi longe demais, hein? Vamos voltar pra casa. O voo do cisne. Isso aí parece um cisne, mas não é um cisne, viu, Osório? Que animal é esse aí? Você que é um especialista... Aí, brincadeira, viu, Osório? Ih, a chuva, hein? A cara de assustada já da coruja. Acho que isso é uma armadilha, hein? É uma cilada, amigo. Question block na tela pra galera de casa ir respondendo na hashtag OriNoEGames. Qual é o jogo mais bonito que você já jogou? Qual é o jogo mais bonito que você já jogou? Já que esse é um jogo que prima muito pela estética, né? Pela beleza das suas cores... É uma boa pergunta, né? Responda aí, hashtag OriNoEGames. Eu ainda não sei responder, não. Vou pensar e já respondo. Separados pela tormenta. Então a gente perdeu-se da coruja. Nossa história começou. Acho que a gente vai ter que ir atrás desse resgate aí da corujinha, né? Ou do nosso amigo Corujo. Se aproximando. Espero que sejam do bem, hein?
medo dos trovões. Trovão que acordou a gente. É, tá meio cabreiro aqui, ó. Acordou assustado no Pântano Tinteiro. Chegamos no Pântano Tinteiro. Vamos ver o que eles nos reservam. Agora sim. Temos aqui os orbs já disponíveis. A gente tem que descer e entrar ali de alguma maneira, cara. Passagem aqui por enquanto não. Tem inimigo isso aqui, mano? Possivelmente, né? Será que se eu jumpar eu mato? Não, tomo dano no caso. Então, ó, os orbes verdes ali são nossa vida, cara. Deixa eu tentar entrar pelo outro lado ali. A música tá triste, hein, os orbes. Eu não sei como entrar aqui. Como é que eu... Não tem botão de ataque nenhum, os orbes. A única coisa que a gente aprendeu no jogo foi o planar. Mesmo assim, não sei se ele tá disponível mais, ó, porque a gente perdeu a pena. Nem planando ele tá mais. Vamos ver se tem alguma coisa pro lado de cá. Ó. Isso aqui renova a nossa vida, ó. Orbe de vida, que é o orbe verde. Você encontrou um orbe de vida, colete-o para restaurar a vida do Ori. Então aquele dano que eu sofri ali, Zordon, foi só pra poder mostrar aqui pra que serve o Orbe Verde, viu? Vasilha de luz espiritual pequena. A luz espiritual pode ser trocada com criaturas amigáveis por diversos itens e melhorias. Então é a moeda do jogo, né? Ups! Aí você me quebra, patrão. Pô, não se fazem mais galhos como antigamente, hein, Zordon? Caraca, me ferrei legal. Como é que eu pego aquilo ali, velho? Ué, ele passou um code aqui que não dá muito certo, não. Ó, dica 3, tem relação com o game. Então não tá presente no jogo. Mas tem relação. Ah, tá. Isso aqui é pra cair em plataformas. Eu quero pegar aquilo ali, velho. Mais um orbezinho amarelo. Ele sobe, não. Eu quero subir lá, mano. Ó, tem um bagulho azul ali. Vou descer, vai. Cheio. O jogo parece um pouco Rayman Legends, né? Bem parecido. Esse estilo meio Metroidvania, assim. No caso, Castle. Aí, com X, a gente agarra uma tocha e consegue levá-la. Provavelmente pra clarear essa área escura aqui, ó. Não, ele não vai além aqui, não. Ele desce aqui? Não. Eu não vou encarar esse bicho ainda, não, mano. Para inserir uma pedra fundamental. Acho que a gente precisa de uma pedra para abrir aqui, né? A gente ainda não tem, tá vendo? Vamos atrás dela. E aí, seu musgo? Vem me pegar aqui, otário. Tchau, tchau.
bagulho azul ali dentro. Ih, rapaz, o que a gente vai passar aqui agora? Ah, agora ele tá fazendo bagulhinho. Ah, espinho, cara. E aí, Toque, beleza? Score. O que você é? Claramente não é um Mock. Toran, Atan. Nem sequer é de Niuen, é? Visitei muitas terras próximas e distantes, mas nunca vi alguém como você. Será que você veio do outro lado da água? Nugsam. Onok Mira. Bem, seja lá o que você for, eu sou o Toque, um andarilho por estas partes. As partes... as melhores partes, pelo menos. Yotonanus, Narakutin, Jinshelo, Tush Atan. Estou me abrigando daquela tempestade, mas se estiver pensando em avançar, você terá que passar pelo portal espiritual a leste. É, me dá a pedrinha aí, vai. Ikes. Você precisará de duas pedras fundamentais como esta daqui. E, por acaso, a outra na caverna à frente. Isokenanus. Ah, mira. Mas obtê-la é um trabalho para alguém mais ágil do que eu. O que me diz? Beleza, ele já me deu uma pedra perdida. Encontre a pedra fundamental. Pressione X para falar com ele de novo. Vamos dar uma olhadinha aqui no nosso inventário para ver se realmente ele deu uma pedra pra gente ou se a gente vai precisar pegar duas. A pedra perdida, encontre... aqui, ó. Beleza, ele dá um mapinha pra gente também, né? Que por enquanto tá escuro porque a gente não abriu essa região. Uhum. Recupere a pedra fundamental perdida na caverna. E aí ele vai me dar a outra. Então ele não deu ainda. A gente precisa pegar essa pedra da caverna. Putz, tá cheio de espinho aqui. Como é que eu vou passar nesse espinho aqui, mano? Será que eu boto fogo neles? Lado de cá. Aí, tomei dano, velho. Eu vou pular esses espinhos aqui, mano. Será que eu pulo pra baixo? Não, isso tá muito grosso. Faz. Pior que a gente tá com um de vida só, né? Tô muito errado. Aí, morri, velho. Voltamos daqui, pelo menos. Tá, dá pra jumpar ali por cima. Porque a gente tá sem o... tá sem a pena azul, cara. Foi bom ter vindo aqui. Vou pegar mais um orbe amarelinho. Mais alguma entrada aqui pra caverna? Não. Vem brincar com o papai, vem. É, bichano. Pega fogo! Oi, pega fogo, cabaré. Aí, ó. Orbe de luz espiritual. Pode ter ser trocado com criaturas amigáveis ou usado para melhorar fragmentos espirituais. É exatamente esse orbe amarelinho, né? Qual eu mencionava. Vamos dar uma olhada aqui. Por que ele não agarra a parada? A gente tem que fazer alguma coisa com isso aqui, mano. Ele não fica em cima? Até ficou ali, hein? Uma época que é bem... bem sensível essa madeira aqui, cara. Ah! Que raiva! Não deixa a raiva te consumir, brasileiro. Aí, ó, foi.
que morte, hein? Dica 4 aparecendo na tela, ela diz, é real. Então, ó, surgiu em 1986, não está presente no jogo, mas tem relação com o Ori e é real, cara. São 11 letras e uma única palavra, né, Zorda? Deixa eu ver se dá pra gente pular direto. Não, lá pra cima não dá. Não, mano, não faça isso! Caraca, que boneco burro, mano. Ele fez isso sozinho, cara. Fui só ver se ele agarrava ali em cima, ele agarrou e já... Ó, isso aqui, ó. Pra ver se ele agarrava. E agarrou e já saiu pulando. Ó, vamos no sapatinho, cara. Ele olha pra baixo? Olha. Cara, dá pra gente cair aqui, ó. Beleza. A gente não tá precisando de espírito verde agora. Eita, nós. Qual é, mano? Amigo. Amigo, mano. É, toma fogo aí, brother. Aqui, ó. Ah, aqui é o papito, aqui, ó. Ai, nossa mãe do céu. Meu Deus. É nóis, deu certo. Pegamos um orbe de energia. É, colete-os para restaurar a energia de Ori. E aqui já temos a primeira pedrinha, não é isso? Não, ele só abriu o mesmo caminho aqui. Eu não tomei nenhum dano? Acho que não, né? Tá tudo aceso ali. Eu tinha tomado um, cara. Porque senão eu voltava lá pra pegar aquela... bolinha verde lá. Pule no musgo azul pra se segurar nele. Beleza. Aí é só manter. O problema é que apagou o nosso fogo aqui nessa água, mano. Não tinha nem o que fazer. E agora há criaturas pela frente, Zorda. Tem que continuar indo por cima aqui, ó. A pedra lá. Pô, mano, pega o musgo. Isso. Pô, que banhinho gostoso, hein? Aqui não é musgo não, mano. Tem que ir na malemolência do molém-molém. Peguei o cristal. Ah, já é a pedra fundamental, ó. Essa é a pedra que a gente precisava. Pra abrir portais espirituais, cada portal espiritual precisará de um número diferente de pedras fundamentais. A pedra perdida. Então a missão foi feita. Mostre a pedra fundamental ao toque pra ele dar a outra pra gente, né? Só que vocês viram que tinha uma pedra aqui embaixo? Cadê? Deixa eu ver se ele vai olhar. Ah, daqui não. Acho que ele só olha da beirinha do precipício, né? Agora ele não tá nem querendo olhar. Aquela hora eu fiz, eu apertei aqui o RT e ele olhou. Tem uma pedra azul ali, ó. Tá vendo? Gostaria muito de pegá-la. Deixa eu ver se há uma abertura pra lá. Depois a gente sobe de novo. Como é que a gente vai pra lá, irmão? Igão, com todo respeito aí, ó. Tem alguma coisa ali, ó. Pera aí. É, não tá dando ali não. Ver se eu consigo dar um boost pra pular pro outro lado. Ai! Quase que eu tô mudando. A gente tinha que pegar um poder de pulo, velho. Porque daqui também não vai dar, não. Última tentativa, deixa eu tentar dar um impulso.
Tá vendo? Ele não... Ah! Sabia que eu tomava dano dessa geleia, mano. Não vou conseguir. Depois a gente volta aqui com ele tendo um pulo duplo. Precisava de um pulo duplo pra chegar lá. Nossa, cara. Que burro que eu fui agora. Vamos pra esse lado aqui. Geleia tóxica. Não! Ele não pulou, cara. Tá rindo o quê, Zó? Vai dormir, vai, Zó. Nossa, cara! Meu Deus! Que anta que eu fui agora. Deixa eu ver se eu consigo ver aqui. Voltar por aqui. Eu não vou conseguir voltar por aqui. Se ainda tivesse com a... com foguinho... queimar ali, ó. Que saco, cara. Esse é o tipo de jogo que você tem que estar 100% tranquilo e calmo em todos os momentos, né? Friamente calculados aqui os movimentos. Não pode ter pressa. Ai! Nossa senhora, se eu tomar esse dano, ia ficar muito, muito pistolito. Tá cheio de geleia agora, cara. Bora, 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 bora. Ele tá pra lá, não tá? Putz, mas eu vou descer aqui, cara. Vou pegar essa vida aqui, né? Dava dela. Cadê? Não tem mais como pegar o fogo aqui? Aí é vacilo, hein? E aí, Toque? Tranquilão? Oh, eu tô na luz. Oh, mira. Oh, não, mira. Aqui então vai outra pelo esforço. Sou eu, sou ou não um pássaro de palavra, hein? Agora eu posso continuar minhas andanças pelas maravilhas perdidas de Niuen, antes que mais sejam perdidas. E você pode continuar com... o que é que você está fazendo? O que quer que você esteja fazendo? Beleza, deu outra pedra fundamental pra gente, agora a gente consegue abrir a porta lá, ó. Cara, queria tanto foguinho pra quebrar isso aqui, ó. Tá deixando um monte de coisa maneira pra trás, né? Eu tô meio anta também, porque eu não tô conseguindo abrir essa parada. Isso aqui não seria um orbe verde, né? Que isso? Viu o tamanho do bichano ali, ô Zorba? Eu não quero abrir essa porta aqui, não. Usamos as duas pedras fundamentais, abrimos o portal. Bonito, hein? Putz, será que a gente tem fôlego embaixo d'água? Acho que é mais prudente a gente ir pulando, né? No fundo do mar tem criaturas não muito amistosas, Osório. Ele não pega isso aqui não, mas aqui ele pega. Rolou um autosave ali. Certamente tem passagem aqui embaixo, só que a gente não tem como quebrar. Que isso, irmão? Não, não, segue teu rumo aí, ô lobo. Como é que eu vou morrer, cara? Sai, lobo. Eu não tenho ataques, ó. Fugir aqui, ó. Ficar baixado. Não tem como.
Ô, oh, mas eu não dá pra fugir não, cara. Você já viu o que ele faz? Ó. Oh. Ai, consegui passar, meu Deus. Meu Deus! Ah! Sai, lobo! Ai, já tomei o primeiro dano. Pega, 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 pega. Toma! Toma na cara! Vou ter que enfrentar agora! Toma, toma, fogo, fogo! Fogo, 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 fogo! Fogo, fogo, fogo! Fogo, misinfilho! Miserável! Toma fogo, miserável! Ai, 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 ai! Tô tomando dano nele! Meu Deus! Só tem uma bola de vida, cara! É fogo, é fogo, é fogo, é fogo, é fogo! É fogo! Toma, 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 toma! Ele já me jantou, mano. Vamos tentar, meu Deus do céu! Ai! Ai, ele tá me derrubando! Ai! Pula, bichano! Sai daqui, já tomei a primeira varada. Não tem como fugir. Tá, ele dá a patada. Vamos ver os movimentos dele, ó. Ai! E dá a dentada também, mano. Patada. Vai vir dentada? Veio. Aí aqui a gente ataca, ó. Vai vir patada, foge! Consegui. Vai vir dentada, vai vir dentada! Não consegui fugir. Pô, tem que ter uma forma de eu conseguir dar mais dano nele, cara. Vem, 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 vem. Isso, veio dentada. Pode, pode, pode. Patada. Ai, mano, que isso? Isso aí não tava no script, hein? Toma. Foi, hein? Foi, hein? Vai, ô Lazarento! Caio, moribundo! Foi, conseguimos. Sobrevivi aqui com um orbe inteiro aqui de vida, mano. Que doideira, velho. Não sei se ele morreu ou não, hein? Puxa, apenas que ele foi tirar uma soneca. Ele vai voltar a qualquer momento, ó. Isso não resta a menor dúvida. Como é que a gente sobe lá agora? Dica 5 liberada! Muito bem, Zordo. É só eu matar um boss que você libera uma dica pra mim, né? Inspirou o subgênero de Ori. Inspirou o subgênero de Ori. Seria Castlevania, então, cara? Será que cabe? 2, 4, 6, 8, 10, 11. Pô, cara. Castlevania tem 11 letras, Zordo? Eu não tô nem conseguindo contar. Ah, então acho que eu acertei, Zordo. Se você tá relutante aí a me passar informações. Será que eu tenho que voltar, mano? Lá não tem como subir. Vou tentar mais uma vez, mas só por desencargo de consciência. Não tem. Não tem esse pozinho azul aqui. Teoricamente seria ali, cara. Aqui, ó, tem um orbe verde lá, tá vendo? Só que, porra, a gente matou ele e o nosso fogo foi embora junto, né? Que é inadmissível. A gente provavelmente jogou a nossa tocha na garganta do lobo, né? E o lobo poderia ser nosso amigo? Poderia. Mas não quis ser. Deixa eu ver se dá pra ele agarrar aqui, ó. Tá vendo? Eu fiquei com a impressão de que dá, ó. Tem alcance. Senão ele agarrava aqui no teto, a gente subia por aqui. Vamos voltar. Pode ter deixado muita coisa pra trás com a morte do lobo, ó. Acho que é pra cá. Putz, cara, tem as caveiras aqui, ó. Achei um orbezinho amarelo. Caveira é vacina, hein, Zó? Toca do Uivo. Ó, não vou conseguir quebrar aqui. Precisa pegar um... Nem, pô, nem com fogo a gente passa aqui, né? Só vindo do contrário, pelo outro lado. Aqui tem uma água bem na frente. Dá uma olhadinha pra baixo aqui, brother.
não tá olhando pra baixo. Às vezes você me irrita, viu, Ori? Ia te falar, não. Essa região tem muito eco, viu, Osório? Tá na casa do lobo, né? Vai precisar de pedra fundamental pra abrir aqui também. Tá, não dá pra subir ali. Não sei se a gente desce. Amigo, né? Amigo, tô ligado. Vocês me viram acordar lá e não me mataram. Descer ali na ponte também, velho. Vou seguir o amigo aqui, ó. Árvore da vida, hein? Continue participando, hashtag Ori no EA Games. Vamos liberar a dica 6, pessoal. Eu acho que aqui é a Sylvania. Esse lance do subgênero aí. O que temos nessa árvore, cara? Ganhamos algum poder bolado, hein? Fala que é pulo duplo, por favor. Morreu. Quando uma luz antiga despertou. Procurando a gente lá do outro lado da água, né? Onde o mundo era colorido. Naruto tá chorando, coitado. É, a gente tá lá do outro lado mesmo. Percebeu que é o caminho que os pássaros fazem, né? Pô, vamos despertar aqui, ó. Ó as hienas aí de novo. Tipo as hieninhas, né? Amigo, amiguinho. Você não é como os outros. A gritona, o uivador. Em você brilha uma luz antiga. A árvore se lembrou. Ela sabia, ela brilhou. Ela compartilhou sua memória com você. Corte espiritual. Você obteve uma nova habilidade. Segure LT para vinculá-la a X, Y ou B e lance ataques consecutivos. Agora vem, Lobão. Vem se tu tem coragem. Agora use a luz. Queremos ver. Tá, corte espiritual. Ataque de perto com uma lâmina de luz. Ok, vamos vincular ele ao Y. Beleza. Ó. Ah, moleque. Agora eu tenho a espada, Osório. Tá de bobeira, ó. Ah. Vem pra cima aqui, ô, Murti. Ah, tu atira? Ele atira, mano. Que otário. Você gostou dessa descoberta, né, Osório? Ai, vai atirar. Ai, meu Deus. Calma, perdi o controle aqui do meu equilíbrio. Não, cara. Só porque você tem uma espada agora, você não sabe mais pular? Isso, atira pra longe. Tu já tá com pouca vida já. Toma. Isso, explode tudo. Ah, meus negócios caíram em cima do bagulho, mano. Ah, pelo menos eu peguei! Imbecil que eu fui agora, cara. Ó, já tem um bichão lá em cima. Pô, cara.
Perdi uma vida agora completamente desnecessária. Vamos fazer o seguinte, cara. A gente vai pro primeiro intervalo do EA Games. Vem comigo aqui, ô Zordinho. Deixa eu dar um pause no game. E é isso, cara. Rápido break, rápido intervalo. Daqui a pouquinho tem mais EA Games pra vocês. Mais Ori no EA Games. Continue participando. Ainda hoje a resposta do Password. É o EA Games especial de quarentena do coronavírus. Já já a gente volta. Não sai daí, não. De volta com o EA Games, pra você ligado com a gente, aqui direto do Quartel General, acompanhando hoje a gameplay inicial de Ori. Se você tá curtindo, diz pra gente, utilize a hashtag Ori no EA Games, mande sua mensagem falando o que você tá achando do jogo. Tá achando bonito? Tá gostando da trilha sonora? Tá achando que o papai aqui tá pinando demais? Mande sua mensagem e jogue junto com o papito, beleza? Agora é hora de notícia, informação quente pra vocês na nossa caixa de entrada. Vamos lá. E a gente começa falando da Steam, viu, Zordinho? Que nesse período de quarentena aí do coronavírus já registrou um recorde histórico. No último sábado, foram mais de 20 milhões de acessos na plataforma de games para PC. Cara, é um número incrível, né? E eu até falei já hoje no programa sobre a importância do nosso refúgio nessa quarentena e como os videogames serão nossos aliados. Esse recorde ainda não é um recorde de pessoas simultâneas jogando, né? Esse recorde, se eu não estou enganado, pertence ao Réveillon lá de 2018. Mas, de qualquer forma, já é o maior número de acessos conjuntos dentro da plataforma de jogos para PC, né? E lá na Steam tem tanto jogo, cara, mas tanto jogo, que você pode passar a quarentena inteira feliz jogando seu videogame sem se importunar aí com o contágio do coronavírus, né? Faça a sua parte, não seja egoísta, né? Por falar nisso, Zordinho, o CS, o Counter-Strike GO, alcançou mais de 1 milhão de jogadores simultâneos tanto no sábado quanto no domingo. Então todo mundo quis dar lá uma balinha de troco, dar uma doutrinada no CS. Eu, por exemplo, passei o final de semana inteiro jogando Warzone, que é o novo modo Battle Royale do COD, né, Modern Warfare. Tá bom demais, cara. Todos os servidores lotados, todo mundo conversando, você não deixa de interagir com os amigos ali pelo TS, pelo Discord, continua jogando, ou pela party também do PlayStation. Onde quer que você esteja jogando, você continua socializando e não deixa o vírus se disseminar por aqui, beleza? Faça a sua parte também, hein, você de casa. Continue jogando e mande pra mim lá nas redes sociais o que é que você tá jogando durante essa quarentena, né? Tem série pra assistir, pra maratonar, tem filme pra ver também. Enfim, faça sua parte, beleza? Rápido intervalo mais uma vez. Na volta tem resposta do Password, meu camarada. Eu acho que é Castlevania, né? Eu nem parei pra pensar aqui se cabe ou não em 11 letras. Vou contar agora no intervalo. A gente volta já, não sai daí não. De volta com o último bloco do EA Games pra vocês. Esse EA Games especial direto do nosso quartel general. Tranquilaço, numa boa, resguardado por aqui. Vamos para a resposta do Password. Liberamos 5 dicas hoje na hashtag Ori no EA Games. E o Zordon até colocou a sexta aí, porque ele tá num bom humor, né, o Zordon? Ó, surgiu em 86, não está presente no jogo, tem relação com o game, é real, inspirou o subgênero de Ori. Nessa dica aí eu matei, hein? E é um jogo, só pode ser Castlevania, ô Zordinho. Põe a resposta aí pra gente, vamos ver se eu acertei. Tá lá, ó, Castlevania. É um jogo subgênero, no caso, é o Metroidvania, né? Eu até falei sobre isso aqui no programa de hoje, durante a gameplay, e até falei também sobre Castlevania. Falei sobre os dois, Metroidvania e Castlevania. Bom demais, hein, cara? Acertei a resposta, e você de casa acertou também? Hashtag Ori no EA Games. O placar a gente vai atualizar depois, né, conforme a gente for passando aqui todos os nossos resultados. E claro que também, num próximo programa da volta da quarentena, eu vou mostrar pra vocês quem foram os gamers que acertaram primeiro, assim como eu no caso de hoje, que também acertei, beleza? Já que nessa quarentena os nossos programas estão gravados, mas você pode assistir todos os nossos conteúdos aqui, ó, em youtube.com/gamesei, twitch.tv/eigames ou instagram.com/eigames.
também. Lembrando que diretamente do conforto do meu lar durante essa quarentena, eu entrarei ao vivo. Faremos lives para vocês no YouTube e também na Twitch do EA Games. Então siga as nossas redes, porque nessa quarentena, além dos programas gravados que você está assistindo por aqui, teremos também conteúdos especiais ao vivola, direto do conforto do nosso lar. Vou jogar de cueca samba canção, viu, Osorno? Melhor não, né? Senão eu espanto a galera. Mas eu vou jogar de pijama, eu prometo. Ó, por hoje é só, hein? Beijo nas crianças, tchau e benção. É game over. Continue se resguardando, fique numa boa e faça sua parte. Eu fui, valeu. Game over.